Gabriela, é pra você falar. Eu não sei isso aqui. Oi, seguidores da Mari. Não é a Mari, como vocês conseguem ver. Meu nome é Gabriela e eu sou vizinha da Mari. Teve a ideia de me chamar pra vir fazer uma maquiagem pra vocês. E eu demorei um pouquinho. Essa maquiagem. Essa maquiagem. Querida, eu tô na tua cara. Então, o que acontece? Tá escuro agora. Durante o vídeo vocês vão ver que começou clarinho. Mas aí o sol baixou, eu botei uma luzinha ali. Então vai terminar assim, mais ou menos. A Gabriela mora aqui no meu prédio tem um tempo. A gente vivia falando de maquiagem, uma comprando as coisas, mostrando pra outra e tal. Mari, comprei um negócio, vem aqui ver. E Todo dia. todo dia comprou uma coisa diferente. Aí a gente foi compartilhando as coisas e um determinado tempo do blog eu comecei a botar maquiagem lá. E eu tive uma ideia de botar alguém também no blog que podia ser outro assunto, não só de unha, já que eu falo muito sobre unha, podia ser alguém que falasse sobre outro assunto. Então eu chamei a Gabriela para falar sobre maquiagem, não só falar, mas no caso fazer um tutorial, que foi fez hoje. Eu tinha tido essa ideia, cheguei a comentar e o namorado dela deu um apoio assim para ela fazer, já que ela gosta e ela sabe fazer as coisas. Então a maquiagem que ela fez foi essa aqui, Essa aqui. bonita. Lindinha. E eu tô aqui de cara lavada novamente, como eu vou falar no final do vídeo que eu não me dou assim. Porém, né? Depois eu faço a maquiagem nela. A gente bota um boneco aqui na cara. Eu espero que vocês gostem dessa ideia. Não tem um nome, assim. É uma maquiagem neutra, mas que tem uma cor. Então vocês podem fazer com as coisas que vocês tiverem, usar alguma ideia, ou só se inspirar e fiquem à vontade, tá? Então, como ela tá meio sem saber o que falar, assistam o vídeo e depois deem a opinião de vocês, tá bom? Beijo! Tá pra ver o que a gente tá fazendo. Fazer uma maquiagem simples pra você sair à noite ou de dia quando você quiser caprichar mais no. De repente um evento, né? Uma coisa É. mais séria. Então, eu vou começar com a base, que olha a minha cara. Vou usar o BB Cream da L'Oréal na cor média, porque é a minha cor. Então vamos lá. Aí eu vou passando com esse pincel na Sigma 80, porque é muito mais fácil e deixa mais natural. Bom, é isso. Agora eu vou corrigir. Agora eu vou passar o pó. Esse aqui é o meu da Natura. Na cor. Fala que já perdeu a cor. Não tem como. E esse pó, ele tem essa finalidade de. Não vou falar de novo, falo pra você. Pra Lembra segurar que ele a é pra. oleosidade. Só que deu luminosidade. Vou passar pó pra segurar o BB Cream. Aqui no centro do rosto. Para sentar esse corretivo, e eu vou passar um pouquinho mais para essa sombra cair. Mais fácil. E vou pegar esse pincelzinho aqui de esfumar, que é o E25. Com essa paletinha aqui da Naked 2, eu vou usar a sombra Tease, que é uma marronzinha, e vou passar em todo o côncavo, fazendo um movimento de vai e vem com um pincel muito
muito delicado, não pode pressionar, senão acaba manchando. Não é isso que a gente quer. Feito isso, eu vou vir com essa sombra aqui, que é a primeira da paleta Fox. Já tá aparecendo. Pra iluminar aqui embaixo da sobrancelha. E vou também usar ela pra passar aqui no cantinho da lágrima. Cara, aí que eu preciso pegar o pincel. Agora, como é que é o nome dessa composição? Calma aí, deixa eu mexer aqui. Bom, agora eu vou usar essa sombra da Maybelline, da coleção Color Tattoo. A cor dela é a Berlin Branded. Eu vou usar essa sombra da Maybelline e vou passar só na pálpebra móvel. Vai, lembra do pincel. Ah, esse pincel? Ah, esse pincel que eu tô usando é o... Meu Deus, que atuação ótima, Gabriela. Podia ter esperado eu parar de falar pra eu poder cortar. Meu Deus, vai. Esse pincel que eu tô usando é o que vem na paleta da Naked 1. Tô usando ele porque ele é de cerdas sintéticas e essa sombra é cremosa. Eu volto com aquele pincel que eu usei pra passar a sombra no côncavo e esfumo esse encontro das duas sombras. Agora eu vou passar um lápis preto na linha d'água e rente aos cílios superiores. Vou usar esse aqui da L'Oreal, que é o Smoldering. Tá bom. E agora, rente aos cílios superiores. Bem rente. Só um pouquinho. Mais assim, do meio da pálpebra pra fora. É, agora eu vou usar esse pincel aqui, que é o S65, pra esfumar esse lápis. Lembre-se dessa sua base! Cuidado que ela vai tirar. Era uma fita marcante. Essa é a Pan, que tá zangada porque ela tava do lado de fora do quarto. Ai, ela vai me romper. Não. Ah, que delícia. Que lindo. A 10. Vou pegar a mesma sombra que usei no combo, a Tease. Essa aqui. Passar aqui embaixo do olho, esfumando esse... preto. Vou pegar esse pincel da Sigma de novo, que é o E30, que é o pincel lápis. Vou pegar um pouquinho da sombra preta, que é a Blackout, essa aqui, e vou passar em cima do lápis que a gente esfumou, só para ficar mais escuro e esse lápis não derreter. Agora eu vou usar a máscara de Colossal e vou passar tanto em cima quanto embaixo. Gente, desculpa a troca da luz, porque o sol já baixou e eu tive que botar uma luz aqui pra vocês conseguirem ver melhor. Vou passar o IOS pra facilitar a aplicação do batom. Vou passar então o batom, esse aqui é o Plural Fabulous da MAC, que ele é essa cor que ficou muito conhecido porque a Bruna Marquezine usou e que eu acho que fica muito bom com essa maquiagem com o olho clarinho assim.
sensação é muito forte, se você sentir dificuldade de passar ele, passa um contorno antes, que fica mais fácil. O contorno que eu digo é ou aquele, um lápis de uma cor bem próxima do batom, ou o próprio batom com um pincelzinho chanfrado, você contorna a volta do lábio. Agora vamos para a pele. Terminar a pele. Vou fazer o contorno com essa paletinha de blushes da Benefit, de edição de Natal. Tem 6 blushes e vou usar esse aqui, que é o Gula. E eu vou usar um pouquinho na massa do rosto, esse aqui que é o Rock Tour. Vou pegar um pouquinho desse blush e vou fazer um contorno no nariz. Eu sempre faço. Com esse pincel aqui, que é o E40, que é um de esfumar bem grandão. Pronto, agora vamos pro iluminador. Vou usar esse mesmo pincel, o E40, e vou usar esse iluminador, que é o Soft and Gentle da MAC. Gente, então é isso. Eu fiz essa maquiagem, espero que vocês tenham gostado. Eu não tenho canal, eu tô fazendo essa maquiagem porque a minha amiga pediu e eu espero que vocês curtam bastante e vejam o blog dela. Oi, gente! Eu vim aqui pedir pra minha amiga Gabriela filmar um vídeo pra vocês. Tô aqui, como eu falei, né? Na humildade, sem maquiagem, que nem a Bianca Andrade faz. Rimou. E a Gabriela, ela sempre gostou muito de se maquiar. Aí o namorado dela, Rodrigo, um beijo, Rodrigo, se você estiver assistindo. Espero que sim, porque a sua namorada assiste. Ele vai ser obrigado. Pelo menos umas 3 vezes. E ele falou que achava que ela podia fazer, aí eu dei a ideia e ela topou. Então, se ela gostar muito, de repente ela até continua como uma coisa dela, um canal dela, um blog dela, talvez. Mas a princípio tá sendo só esse vídeo mesmo e vai ficar no meu canal. Se por acaso ela criar, eu passo o vídeo pra ela e ela bota no dela também. Eu usaria essa maquiagem tanto no evento de dia, como no cinema e à noite também, uma festa que fosse não tão um casamento, uma formatura, mas eu usaria sim de noite para uma festa. E eu espero que vocês usem também e que vocês gostem. Eu queria deixar claro que eu não sou maquiadora profissional, eu faço isso porque eu gosto, eu me maquei porque eu gosto. E desculpa, é o meu primeiro vídeo, então não vai estar lá essas coisas. Então espero que vocês utilizem os produtos que vocês têm em casa, porque eu sei que nem todo mundo tem esses produtos aqui, mas com certeza tem similares e o efeito vai ficar bem legal também. Então é isso, gente. Fica com Deus. Tchau.